porque o voto falhou, é por causa que, através do Flávio, nós tivemos mais maioria, assim, ó, melhorou muito para nós aqui no Maranhão. Por causa que até as pessoas que não sabiam ler, tipo, o programa do Senhor Posto foi um programa muito bom para as pessoas, ó, que não tinha, não sabia nem fazer o nome. Hoje em dia as pessoas sabem que escrever carta, essa não anda mais perdido no mundo, né? A gente, para pegar o carro, tinha que pegar uma pessoa, não, eu quero ir para tal lugar. Qual é o carro que eu pego? Hoje em dia não, hoje em dia a pessoa sabe qual é o carro certo que precisa pegar, né? A gente não anda mais perdido no mundo, a gente não anda mais cego, a gente consegue enxergar.